faz o mar se acalmar. Quem é esse que o inferno todo tem que obedecer? A Baal e seus profetas ele expulsa com poder. Ele fala com trovão, ele põe o sol na mão, e a morte diante dele, ela tem que se curvar. Se estiver na sepultura, ele faz ressuscitar. Majestoso, glorioso, Deus de paz e de vitória, ele está aqui agora, derramando sua unção, derramando sua glória. Glória, Deus do passado, do presente, do futuro. Não tem porta, não tem vento, não tem fogo, não tem muro. É de o fraco do mundo duro, e não há quem possa o deter. É que te guarda, te sustenta, te acalenta, te dá força na tormenta, põe a prova. Prova e depois ele aprova e te enche de unção e poder. Ele é Jesus. Derramando sua glória.